você lá na Avenida Paulista. Uma pessoa muito maravilhosa aqui pra gente. Ao vivo! Chama, chama seu pandeiro, filho! Bota pra adorar, seu filho, agora eu vou seu pandeiro. Abriu! Bora! Vá! Segura! Vá! Entrei na rua dela com meu carro rebaixado. Deu porta mais, escutando um forró pesado. Quando percebi, chamei ela pra sair. Ela aceitou comigo, a gente foi pra encampar. Rapaziada, fiquei meio impressionado. Fui no banheiro, uma dela sumiu. Quando foi pra curar com outro cara, ela sumiu. Ei! Amor e raiva, tá na mão, tá na mão, tá na mão.
Deus amor pra todo lado, adorando. Tô sofrendo e ele não. Essa palma é
digi, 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 o povo não cansa aqui, não? Misericórdia, amiga. Tá solteira? Você tá solteira, amiga? Você está resta, né, solteira? Na televisão. Filmado, estou na Bahia. Agora, Márcio. Alô, meu técnico de milhões. Cachaceiro ali. Eu sinto que ela passa de fora. Eu tô na zona de perigo. Foi beijando minha boca com a mão na minha nuca. Essa bebê provoca a bunda pra você. Eu tô me sentindo. Eu tô deixando o pé. Ela me fez mal. Não para, não me deixa. Eu tô me sentando. Eu sou sem meu pai. Eu sou meu cão. Thank you.
Vai, vai, vai.